E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho aí sobre quais são os riscos de se manter um funcionário sem registro. Você sabia que existe uma grande chance de você ter uma bomba relógio em sua empresa? Diversos negócios, principalmente os de pequeno porte, ainda possuem pelo menos um funcionário sem registro em seu quadro de profissionais. Em pleno ano de 2018, essa prática é muito mais comum e imprudente do que a gente imagina. Afinal, quem paga mal paga duas vezes. Isso quer dizer que as organizações que mantêm profissionais irregulares estão sujeitas a diversas sanções trabalhistas, conforme a consolidação das leis do trabalho. Então, todo colaborador deve ser registrado em até 48 horas após a contratação. Senão, pode dar bastante problema, como multas e um monte de dor de cabeça. Quer saber um pouquinho mais? Não! Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui. Inscreva-se aí. E para você que quer aprender um pouquinho mais sobre este assunto de empreendedorismo, inscreva-se no canal Soluzione Contábil. Olá pessoal, tudo bem? O nosso objetivo é ajudar empreendedores, pessoas que querem crescer com seu próprio negócio. Nós temos mais de 1.000 vídeos disponíveis lá no nosso canal esperando por você. Se inscreva lá e estamos juntos com o teu sucesso. Bom pessoal, vamos começar falando aqui sobre, primeiro, a perda da moral jurídica. Em qualquer processo trabalhista vindo por parte aí do proletário lesado, a empresa que não possui um registro correto vai estar desamparada de justificativas. Isso acarreta sempre na derrota nos tribunais do trabalho e também na indenização imediata dos encargos do colaborador. Mesmo quando a empresa realiza o pagamento de todos os direitos, mas não tem registros e provas desse acordo, é comum ela ser obrigada a pagar tudo outra vez quando um ex-funcionário entra com uma ação. Isso ocorre porque a justiça acata a versão do trabalhador, a parcela mais vulnerável de todo o conflito trabalhista. Aliás, uma informação importante antes da vigência da Lei 13.467 de 2017 é que a falta de registro gerava uma multa de um salário mínimo para cada empregado não registrado, conforme descrito no artigo 57 da CLT. Já nos casos de repetição do ato, o valor da autuação era dobrado. E hoje a multa é equivalente ao porte do empreendimento, ou seja, é maior para os de médio e grande porte. Bom, vamos aproveitar o vídeo aqui e falar sobre o pagamento, que tem que ser independente de funcionários afastados. Em caso de afastamentos provenientes de auxílio maternidade e auxílio doença, a pessoa jurídica que não registra seus funcionários corretamente deve arcar com o pagamento de todo o período. Mas, se os registros forem feitos adequadamente, a empresa paga somente os 15 primeiros dias e o excedente fica sob responsabilidade do INSS. Tá, Léo, e quanto aos prejuízos da imagem da empresa perante o mercado? Sim, isso realmente acontece. A imagem da empresa ela fica manchada diante do mercado, o que pode trazer inúmeras dificuldades. Um dos primeiros aspectos a ser perdido é o poder de negociação, tornando os acordos facilitadores e exigências de preço das mercadorias quase impossíveis de serem conquistados. Afinal, não são apenas os clientes que avaliam as condutas das organizações, mas também fornecedores e parceiros. Então é aquilo lá, né? Se os fornecedores, os parceiros, vê que a empresa não tem ali os funcionários tudo certinho, tá tendo vários problemas trabalhistas, até eles ficam meio assim de negociar com a sua empresa. Então não é só o empregado que vai te dar problema, né? E nem só o governo que vai te dar multas. Tem todo esse ambiente também que a sua empresa está inserida que pode ser prejudicado. E tem também casos aí de impedimento da contratação de bons profissionais. Candidatos que sabem que uma determinada companhia não registra seus colaboradores não vão ter a coragem de trabalhar nela. Além disso, a taxa de rotatividade cresce, pois a empresa não demonstra interesse em garantir os direitos e o bem-estar de seus profissionais. Sem contar que as chances de obter e reter talentos com esse tipo de política são quase nulas. Como você pode ver ao longo deste vídeo, manter um funcionário sem registro é praticamente um tiro no pé de qualquer negócio. Isso porque a empresa perde a força moral perante a sociedade como um todo e, por consequência, deve quitar os encargos trabalhistas exigidos pelos profissionais lesados. Portanto, o melhor a ser feito é cumprir a legislação desde sempre. Afinal, só quem cumpre suas obrigações tem direito ao sucesso aí de longo prazo, né? Então é aquilo lá, por mais que seja um pouco vantajoso você não manter registrado no começo, isso pode dar bastante dor de cabeça lá na frente. Afinal, o governo ele vai vir com multa aí na sua empresa, ele sempre vai dar razão também pro empregado, porque afinal você tinha que ter registrado mesmo de qualquer jeito e você não registrou. Então numa briga assim, num tribunal do trabalho, com certeza vai dar causa ganha pro empregado. Além disso, vai manchar a imagem da sua empresa, né?
se os fornecedores, clientes, começar a perceber que a sua empresa trabalha de maneira irregular, começa a queimar a imagem e eles preferem optar por comprar e negociar em outras empresas. Fora a dor de cabeça que esse empregado não registrado pode te dar. Seja dor de cabeça, normal mesmo, seja a financeira. Então toma cuidado aí, registra tudo certinho e faça certinho conforme manda a lei. Eu sei que a lei nem sempre é moral, mas tem que pegar e respeitar, não é mesmo, pessoal? Bom, e é isso aí, são vários riscos, existem outros problemas também. Para poder ficar mais por dentro aí de vídeos como esse, inscreva-se aqui no canal Contabilidade TV. Aqui a gente fala sobre empreendedorismo, educação financeira, direitos trabalhistas e muito mais. Então inscreva-se aí. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. No final deste vídeo vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais, é lá no canal Léo Tirra. Também vou deixar um link do outro lado para você aprender um pouco mais sobre o assunto e um link para você poder inscrever-se no canal Opinião Sincera. Você que gosta de carro, quer saber tudo sobre carro, inscreva-se lá. Bom, pessoal, links na descrição. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida e que Deus te abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente! Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.